para mudar o rumo e digo não à pressão. De Pedreiras, que traz uma reflexão sobre a violência contra a mulher. Vim acabar com essa sinvergonhice. De se combater a violência. Disse que eu escolho teu marido. Inclusive, olha ele aqui. Vem logo, sem falar nenhuma asneira. O dote já foi pago e bem pago. Estamos reunidos em nome do Pai. Seu padre, pula logo essa parte que eu tenho pressa. Você aceita casar-se com Maria? Sim, ele aceita sim e ela também. Sendo assim... Cecília, Maria e Dadá lutavam pelo que gastam. E tu veja a bela Maria igual a Jane sem laço. Diga não à opressão, a vida é um doce abraço. Mulher precisa viver com a liberdade completa.